Fala, rapaziada, o Leozinho do Toca aí, mais um vídeo pra vocês. O rolê hoje é pra barragem, viu? Faz tempo aí que eu não gravo, não boto vídeo no canal. Agora vai começar de novo. E a gente, o rolezinho agora, baixar o calor, tá fazendo calor, viu? É pra barragem. Choveu hoje de manhã, a gente pensou que ia ter uma lama a mais, mas tem pouquinha. Vamos lá. Deixa eu dar uns 2 km daqui pra lá, assim, de estrada de barro. Mas é massa, chega lá, vocês vão ver o lugar. É bonitão. Aí, ó. Olha lá, aí, ó. Os caras já querem melar o cara do... Eita, cara. Plantação de cana aí, ó. Começando a crescer agora. E com a gente tá aí, ó. Panda do Grau, Pitoco Corte, Renata RL, Laranjeira do Grau. Laranjeira do Grau, o Arles, Kiko do Grau e Testa. Na Brasil, o menino vem mais devagarinho, vem lá atrás. Vacilar é uma queda aqui rapidinho. A luz da bexiga, esse capacete é fechadão. Já tá podre. Grau indo pra barragem. A bichinha sofre, a pretinha. Deixa todo mundo ir, pra ver se a gente pega uma queda. Thank you.
Ei, eu fui olhar ele quase caindo e ia cair. Olha aí, para não. O pirré é louco, o pirré tempera e roquete. Vê aí, ó, é a cena forte diretamente de Dubai. E vai segurando aqui, ó, dedê do grau. Dá-lhe, pirré doido. O pirré tempera e roquete. Dá-lhe, boy doido. Pirra é doido, viu? Pirra é tempero e é roquete, subiu, viu? Aí o pirra é louco. Ele deu lá em cima, ele lá, galera. Lá em cima. Uhul! O pirra é tempero, deu na roquete, viu? Passou por cima de tudo. E aí ele tá... Adeus pra ele. Ele ali pegou o destino dele. E é nóis. Nós vamos por aqui devagarzinho. Estamos indo pra barragem. Quero adeus. Curtir esse domingão. Domingão, vai? Olha a lama. Eita! Aí pro canal aí, é nóis. Vai, pirra. Eu vou não. Cai não, caralho. Acho que eu tô aqui, é bom. Me dá pra ir com ela? E vocês querem voltar por onde? Vai, bom. Pegou, vai. O pirra é bom, jogou a chuteira. Dale, boy! Aê, o pirré tempero! Uhul! Bota a primeira! Mas também se ela sai dali... Vai, tô filmando aqui, pô! Vai, Roberto, eu tô filmando! Vai, Roberto, eu tô filmando aqui, ó! Vai! Porque a água pega no motor quente, pô. Vai, vai. Vai devagarzinho, caralho. Vai nesse mesmo canto aqui onde os caras tá indo. Não é melhor ir por aqui não, boy. Aqui tá mais raso, aqui tá mais fundo, boy. Aqui tá fundo, boy. Raso tá aqui, ó. Aqui tá mais raso, eu acho. Ali tá mais fundo. Ah, pô, vai por aí. Yeah!
Aí, galera! Ai, miséria! É não, galera! Na hora que eu cheguei, tava Renato dentro da lama, mano! Toma, toma! É isso aí, rapaziada! É aqui que eu vou encerrar o vídeo aí, ó! Rapaziada, aí, dá um alô aí, dá um alô! É isso aí, rapaziada. Vou encerrando por aqui.